E aí, nação rubro-negra? Bora para mais um Redação Ninho do Urubu, o puente sagrado para os fervorosos do Mengão ficarem ligados nas paradas quentes? Hoje o bagulho tá pegando fogo com as tretas do mercado da bola e possíveis reforços para fortalecer o time do coração. Mas antes de partir pro ataque, se chegou agora, cola com a gente, inscreve no canal, bate aquele sininho para não perder nenhum gol e dá aquele like para deixar o time em alta. Agora, sem mais papo, vamos meter bronca nas novidades do Mengão. Oscar balança o mundo do futebol, rumo à Premier League. A movimentação no mercado de transferências está a todo vapor, e o nome de Oscar brilha como uma estrela cintilante no céu futebolístico. Aos 32 anos, o talentoso meia está prestes a dar um novo rumo à sua carreira, e o destino pode ser um tanto quanto surpreendente. Após um período de sucesso no futebol chinês, defendendo as cores do Shanghai Port, Oscar decidiu que é hora de novos desafios. Rumores indicam que o brasileiro não renovará seu contrato e estará livre para buscar novos horizontes no final deste ano. E onde ele poderia pousar? Bem, preparem-se, pois o Flamengo pode ter que esperar. Enquanto o Mengão e o Internacional acenam com a possibilidade de trazer Oscar de volta às terras tupiniquins, o jogador parece ter outros planos em mente. De acordo com fontes confiáveis do UOL, o meia também está de olho na Europa. E não é qualquer clube que está de olho nele, não. Nada mais, nada menos que o Arsenal, da poderosa Premier League, estaria interessado em contar com os talentos de Oscar. Sob a gestão de Edu Gaspar, o Arsenal estaria disposto a abrir os cofres para garantir a contratação do habilidoso meio-campista. E a resposta de Oscar? Parece que o retorno ao velho continente está mais próximo do que nunca, pois o brasileiro já teria indicado positivamente sua vontade de retornar às glórias da Europa. Lembram-se da sua passagem pelo Chelsea? Pois é, Oscar não é um estranho no cenário inglês. Ao lado de nomes como Eden Hazard, ele brilhou intensamente com a camisa dos Blues. E agora, o Arsenal parece ansioso para reacender essa chama de talento e habilidade nos gramados da Premier League. Com 2 gols e 3 assistências em apenas 6 partidas nesta temporada, Oscar continua demonstrando por que é uma das estrelas mais brilhantes do futebol mundial. E enquanto os rumores fervilham e as especulações se intensificam, os fãs aguardam ansiosamente para ver onde o próximo capítulo da jornada de Oscar o levará. Preparem-se, pois o mundo do futebol está prestes a ser sacudido por mais uma grande contratação. E, ó, segura aí que tem mais uma bomba na área, nação. Fica grudado no vídeo e solta o grito pelo Mengão. Flamengo planeja repetir feito de Ronaldinho Gaúcho e almeja contratação histórica. O Flamengo é reconhecido por sua capacidade de atrair grandes craques, e agora tem um ambicioso projeto em mente para reforçar ainda mais seu elenco. Um histórico de grandes aquisições. Ao longo de sua história, o Flamengo sempre buscou reforçar seu plantel com jogadores de renome. Em 1995, trouxeram Romário, o fenômeno do futebol brasileiro, para celebrar o centenário do clube. Em 2009, foi a vez de Adriano Imperador, que liderou o time rumo ao título do Brasileirão. Em 2011, o clube superou a concorrência de Palmeiras e Grêmio para garantir Ronaldinho Gaúcho, um dos maiores talentos do futebol mundial na época. Embora não tenha conquistado títulos expressivos, Ronaldinho deixou sua marca com gols e assistências, destacando-se especialmente no Carioca. Agora, em busca de um novo ícone para liderar a equipe, o Flamengo mira Neymar Júnior. O atacante, que acumula conquistas na Europa com o Al Hilal, de Jorge Jesus, desperta o interesse da diretoria rubro-negra. Segundo informações do portal FlaWeb, Neymar é o grande desejo da atual gestão do clube. Com a possibilidade do jogador retornar ao Brasil antes da Copa de 2026, o Flamengo planeja apresentar uma proposta competitiva para garantir sua contratação. Apesar da preferência de Neymar pelo Santos, o clube enfrenta dificuldades financeiras, o que abre espaço para o Flamengo entrar na disputa. O jogador expressou seu carinho pelo clube carioca em conversas informais, manifestando o desejo de sentir a energia do Maracanã lotado com a camisa rubro-negra. Conversas preliminares indicam que o Flamengo estaria disposto a oferecer um salário de R$ 2,5 milhões mensais para assegurar a chegada de Neymar antes do Mundial. Embora sejam apenas especulações, o desejo fervoroso do Flamengo é transformar esse sonho em realidade, especialmente se a atual gestão vencer a próxima eleição presidencial no final do ano. E aí, galera rubro-negra, é hora de dar aquela saída jogando. Manda bala nos comentários, mostra sua paixão com um like.
Agora, vem cá que tem outra treta quente do mercado da bola. Flamengo poderia buscar contratação de Rony, do Palmeiras. O atacante do Palmeiras, Rony, tem sido alvo de questionamentos por parte da torcida e agora surge como possível alvo do Mengão. Aos 28 anos, o jogador vive uma fase delicada no clube paulista, e sua saída é amplamente especulada. Com apenas 3 gols em 20 jogos na atual temporada, Rony enfrenta críticas da torcida palmeirense, o que poderia facilitar sua saída. Após um pedido do técnico Tite, o Flamengo estaria considerando seriamente avançar para trazer o atacante para o time rubro-negro. Informações recentes indicam que Rony estaria animado com a possibilidade de atuar no Flamengo, e fontes próximas ao jogador sugerem que ele já estaria se preparando para essa mudança de clube. Tite, conhecido por sua admiração pelo jogador, vê em Rony um potencial reforço importante para o esquema tático do Flamengo. Embora as negociações estejam apenas em estágios iniciais, a possibilidade de uma transferência está sendo discutida tanto pelo Palmeiras quanto pelo Mengão. Por enquanto, não há confirmações oficiais sobre o desfecho da negociação, mas a especulação em torno da possível contratação de Rony pelo Flamengo continua a alimentar as discussões entre os torcedores rubro-negros. A pergunta que fica é: Rony seria um bom reforço para o Flamengo? A resposta só o tempo dirá. E é isso aí, nação rubro-negra! Fechando mais um Redação Ninho do Urubu com chave de ouro, trazendo tudo que rola no Mengão. Fiquem na cola para mais updates e surpresas que vão deixar a gente de queixo caído. Se o coração tá batendo forte, não segura a onda, compartilha com a galera e cola nas redes sociais. E se você é dos nossos, aqueles que respiram Flamengo, não perde essa, inscreve no canal para não perder nenhum lance. Até a próxima, nação rubro-negra, e lembra sempre, vai Flamengo! Redação Ninho do Urubu, só as paradas mais quentes do Mengão.